E aí galera, tudo bom com vocês? Tubarão na área mais uma vez. É rapaziada, estamos aqui no Hungry Shark hoje. E eu vou estar passando para vocês o pet que eu estou utilizando com esse monstrão aqui, tá rapaziada? Depois eu vou trazer um vídeo explicando pet por pet e vocês vão montar o de vocês, tá galera? E de acordo com o que tem inscritos novos aparecendo, eu vou também estar mostrando uma parada para iniciante, tá? Então, ó, visão é essa daqui, valeu? Bota aquele like, se inscreve no canal, marca aquele sininho e eu vou explicar o porquê que eu tô utilizando esse daqui e eu não tô utilizando outros, tá, rapaziada? Eu tirei o Trevor, beleza? Eu tirei aquela... Cadê? Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Qual que eu tirei, que eu usava bastante com ela. Usava o Trevor pra destruir a mina, cadê ela? Cadê ela? Deixa eu ver aqui. Cadê ela? Vambora aqui. Aqui, ó. Eu tirei o Krakenzinho, tá, rapaziada? Eu tirei o Krakenzinho. Por que que eu tirei o Kraken? Porque não tem utilidade. Os poderes que eu tenho nesse monstrão aí, galera, eu não preciso do Kraken. Então, o que eu fiz aqui, ó. Eu coloquei o Max, que é o Megalodontezinho ali, dá 25% de vida. Eu coloquei o Submarino, que dá 20% de vida. E eu coloquei o robô, galera. Coloquei o robô aqui, ó. Que ele tem um raio de plasma, ele tem multiplicador de 6 vezes de mascote. Tá, rapaziada? Então é isso aí mesmo, tá? E eu vou pra jogatina aqui. Vou mostrar pra vocês no mapa Extinção. Nós vamos com tudo aqui, brincar aqui. Que eu vou tentar buscar as pérolas, tá, galera? Eu vou tentar aqui, vamos ver se amostra aqui a parada de missões aqui, galera. A parada de missões aqui. Eu preciso pegar... Esse é o percentual aqui de pérolas, de fichas de pérolas. Não sei que fichas são essas, tá, galera? Mas eu vou tentar pegar, beleza? Vamos aqui, ó. Beleza, tá maneiro. Desce aqui, ó. Já vou ativando aqui o poderzinho aqui, ó, galera, ó. Já ativo o poderzinho aqui, show de bola. Aí o nosso mascotinho ali vai fazendo os trabalhos sujos ali. E a gente vai ganhando vida pra gente conseguir as paradas aqui, tá, rapaziada? Mas vamos lá, galera. Vamos lá, vamos pegando tudo aqui, ó. Já dá aquela explosãozinha aí, ó. Pra ficar gostosinho, suavezinho na nave. E é a parada da vida, né, galera? A parada da vida que eu falo com vocês. Então, ó lá. O laser vai longe lá do robôzão lá, né, galera? Do tubarãozinho robô. E aí a gente vai ganhando vida aqui. Beleza, vamos pegando tudo aqui que tem de direito aqui, tá? Explode aí, beleza, tá maneiro. E vamos ver se vem a parada da... Quantos por cento? Era 63 de ficha, né, galera? Era 63 aqui de ficha aqui, ó. Rapaz, às vezes... Eu não consigo jogar o turbo aqui, né, galera? Às vezes eu não consigo jogar o turbo aqui. Aí eu fico bolado. Agora deixa eu falar uma outra parada pra vocês aqui, ó. Vai estar jogando aqui, ó. Presta atenção no que eu vou falar pra vocês. Eu postei um vídeo às 17 horas. Eu fiz um duelo. Um duelo não. Fiz um desafio. Aonde eu tive que beber 2 litros d'água, galera. Se eu... Quando assim, morreu, bebe. É, o nome do vídeo é esse daí. Então se você não viu... Assiste, acabou esse vídeo aqui, vocês vão lá e assistem, porque tá insano. Tem que... Aquele vídeo lá merece muito like de vocês, que tubarão sofreu, caraca. Foi uma zoeirinha gostosinha, tá, rapaziada? Foi uma zoeirinha gostosinha mesmo. E eu tenho certeza que vocês vão curtir, tá, rapaziada? Vai deixar o link na descrição aí. Primeiro link na descrição. E outra coisa, segundo link, terceiro link na descrição, rapaziada. É o seguinte, é do... Kawaii do TikTok, onde vocês vão conseguir dinheiro pra poder brincar aqui no jogo, tá, rapaziada? Colocar o que vocês quiserem no jogo aqui, moedas, gemas, o que vocês quiserem, tá, rapaziada? O que vocês quiserem aí, porque a parada vai ser insana, tá? Quebra aí, ó, beleza, vamos lá, pega tudo aí, tuba, pega tudo aí, tapeca, iaiá. Ó, aí por que que eu não pego aqueles outros itens lá, tá vendo aí, ó? Explodir sem querer, tá, galera? Explodir sem querer. Eu ia mostrar pra vocês. Então, galera, o que vocês vão fazer? Vão baixar o Kawaii, vão baixar o TikTok. E... vão fazer o registro de vocês com a conta do Facebook e com o do Gmail. Vai no perfil de vocês. Põe no perfil de vocês, rapaziada. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão colocar o meu código de referência. Tá tudo na descrição. Meu código de referência. E vocês já vão começar ganhando dinheiro, tá? Começar ganhando dinheiro aí na brincadeira, tá? E você vai indicar uma única pessoa que vai ganhar 100 reais, galera. Se você indicar uma única pessoa, você vai ganhar 100 reais. É isso mesmo. Peguei a geminha aqui, ó. Peguei a geminha aqui, ó. Aí, parceiro, é alegria. Imagina você ganhar 100 reais brincando assim de boa. Respeita, parceiro. Respeita. Ó, o que eu falo pra vocês aí da paradinha aqui, ó. Show, show de bola. Vambora. Ih, olha lá. Ele pega tudo, galera. Ele pega tudo aqui, ó. Não preciso daqueles outros itens lá, rapaziada. Não preciso, beleza? Vamos ver se... Cara, não vai aparecer pérola pra gente pegar não, galera? Não vai aparecer pérola pra gente pegar não? Vamos ver aqui, galera, ó. Vamos lá, vamos passando pra cá. A gente tá pesadão, nervosão.
Isso aqui, a gente já explode, né, galera? Já explode aqui, ó. E vamos ver aqui, galera, ó. Ó, 63%, tá, galera? Então... Opa, não pode cair naquela paradinha ali, não, que a gente não tá com... Com o Krakenzinho, não, tá, rapaziada? Não tamo com o Krakenzinho, não. Tá maneiro. Pega tudo, Tuba. Pega tudo aí, ó. Cara, então não tem motivo de eu usar Trevo. Não tem motivo de eu usar o Kraken, tá, rapaziada? Porque esse poder dele aqui é cabuloso. Ele enche muito rápido, tá, rapaziada? Ó. Letrinha Y aqui, ó. Beleza, tá maneiro. Pegamos letrinha Y aqui, ó. Já ativei o poder de novo aqui, ó. Vamos cair aqui, ó. Eu já tinha vindo aqui? Já tinha vindo aqui, hein? Show de bola, mas vamos lá, vamos lá. O objetivo é, cara, já tomo no ouro aqui. Não vem pérola, hein, galera. Não vem gema, não vem pérola. É o quê? Tá, agora veio, veio, né? Show, show de bola. Pega esse submarino safado aí. Tá maneiro, pega aqui, ó. Ó, garoto. Vambora, rapaziada, vambora. Não, não adianta eu ficar apertando o botão de turbo, porque não vem o turbo, tá, galera? Não vem o turbo mesmo. Ó, já explode tudo aí, ó, boa. Tá aí, rapaziada, ó. Mega febre aí pra ficar bonito. Mega febre pra ficar bonitinho. Então não vou ativar meu poder. Não vou ativar meu poder. Caraca, o laser vai longe, né, rapaziada? O laser aqui vai longe, moleque. Tem que respeitar, hein, galera. Tem que respeitar aqui, ó, beleza. Pegamos, estamos naquela parada de... Turbo drena a vida. Mas estamos também de sugar as paradas, hein, galera. De sugar as paradas, hein. Ó, não vai. Tá vendo, ó? Explode aí, ó, cadê? Ah, não tem. Não tem os bichão aqui, galera. Não tem aquele bichão aqui. Se tivesse aquele bichão, a gente ia pegar ele, tá? A gente ia pegar ele. Tá maneiro, vambora aqui, ó. Show. Ih, moleque. Aí sim, garoto, aí sim. Pega aí, ó, pegamos uma moedinha aqui, hein, galera. Pegamos uma moedinha aqui. Será que essa... Vamos ver se essa moedinha aqui, ela muda aquele percentual lá, tá? Que é de 63, beleza? Vamos explodir aqui, galera. Vamos explodir aqui, ó. Vamos ver se ele muda o percentual de 63. Não mudou, então é pérola mesmo, tá, rapaziada? É pérola, mas não vem a parada de pérola aqui pra gente, tá, galera? Não vem a parada de pérolazinha. Veio mais uma geminha pra gente aí, boa. Se a gente morrer, a gente vai usando gema, tá, rapaziada? Já tinha vindo aqui, né? Aqui. Bora, e já estamos morrendo? Tá doido, rapaziada? Tá doido? Bora, isso aí, garoto. Isso aí, ó. Sapeca iaiá. Ah, não, mundo assim, não. E a gente com pouca vida aqui, hein, galera? A gente com pouca vida aqui, hein? Tá doido? Explode, explode tudo. Explode porque tá difícil as coisas aqui, hein? Tá difícil as coisas aqui, hein? Bora, ativa aí o poderzinho. Ativa o poderzinho aqui, ó. Beleza. Tá maneiro. Passa pra cá, Tubinha. Passa pra cá que a gente conseguiu pegar bastante paradinha aqui, hein? Boa, passamos pra cá sem precisar explodir. Sem precisar explodir ali. O tubo drena a vida, explode aí. Ah, tive que fazer isso, né, galera? Tive que fazer isso, que eu ia morrer. Eu ia morrer. Vambora, passa pra cá, Tuba, passa pra cá. Mesmo assim, galera, a vida dele drena muito rápido, tá, galera? Drena muito rápido a vida dele. Diferente do mutantezão, tá, rapaziada? Diferente do mutantezão, a vida dele drena muito rápido, tá? Beleza, ó, ó, tem que explodir aqui. Não veio febre de ouro, não veio febre de ouro, vou morrer. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ah, ah, moleque. Que isso, hein? Mitei agora, galera, mitei. Agora veio as pérolas, tá, galera? Agora veio as pérolas, beleza, tá maneiro. Pega tudo aí, ó. Eu não era pra ter usado por dia, mas usei. Tá maneiro, sem querer. Veio bagulho de pérola, mas não vem pérola. Que doideira é essa, galera? Que doideira é essa? A febrinha de ouro aí, ó. Boa. Pega tudo, Tuba. Pega tudo aí, ó. Boa. Pegamos uma pérola, galera. Pegamos uma pérola. Agora ficou bonito. Agora ficou bonito. Vai dar pra consumir tudo? Vai dar pra consumir tudo? Ficou bonito. Tá louco, parceiro. Tá louco. Três pérolazinhas aqui. Ah, aí sim, rapaziada. Aí ficou bonito. Gostosinho. Do jeito que Tuba gosta. Vambora. Explode aí, Tuba. Explode aí, ó. Beleza. Quatro pérolas, cinco pérolas. Cara, nem comer a parada toda a gente tá conseguindo sobreviver de boa, hein, galera. Tá doido? Sobe por aqui. E quando a gente descer, vai ter coisa pra gente comer aqui, tá, rapaziada? Vai ter coisa pra gente comer aqui, ó. Beleza, show. Mega febre. Aí ficou bonito, galera. Aí ficou bonito. Pega aí, ó, boa. Acabando a mega febre, a gente vai ver aqui que estão com seis pérolas. Caraca, vamos... Ó, ó, sete pérolas. Fazer o estrago que a gente merece, galera. Fazer o estrago que a gente merece. Aí, ó, pega tudo, Tuba, pega tudo. Opa,
Show! Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui, ó. 63%. Não sei que fichas são essas, cara. Tem fichas de pérolas. Sei lá. Vamos ver. Deixa nos comentários se vocês sabem o que é isso aí que o tubarão esqueceu já, galera. E aquilo ali. Deixa nos comentários aí. Ajuda o tuba. Ajuda o tuba porque tuba não lembra não, tá, galera? Tuba não lembra não. Beleza. Caraca. Explodindo com minada, galera. Explodindo com minada. Letra H aqui, ó. Beleza. São duas ainda. Nem vou buscar, galera. Nem vou buscar. Nem vou buscar. Boa. Isso aí, ó. Pode pra sobreviver, galera. Pode pra sobreviver. Peguei aqui uma pérolazinha que salvou, galera. Peguei uma pérolazinha aqui que salvou. E morre tubarão, não morre não. Respeita, parceiro, respeita. Mas vamos completar essa missão aqui, tá doido? 7 gemas aqui, galera. 7 gemas aqui, ó. Sobe aí, tuba, sobe aí, ó. Opa, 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 ativa o poderzão aí que a gente... Se tiver morrendo, a gente explode. Se tiver morrendo, a gente explode. Febrinha de ouro aí, ó. Ficou gostosinho, suavezinho na nave. Vambora, pega tudo aí, tuba, pega tudo aí. Sem dó nem piedade. Coração de pedra, coração de pedra, galera. Aqui é coração de pedra. Boa. Pega aqui, ó. Esses peixes aqui é sensacional, tá, galera? Esses peixes aqui é sensacional. Tá maneiro. Febrinha de ouro aí pra gente. Febrinha de ouro pra gente aí, ó. Já quebrei aqui o bagulho. Vambora. Que isso? Caraca, tu viu a água-viva gigante? Tá louco, malandro. Tu viu o tamanho da água-viva? Boa, boa. Pegamos tudo aqui, ó. Pegamos aqui, beleza. Tá maneiro. Febrinha por aqui, ó. A gente vai entrar naquele setor lá. Será que tá lá, galera? Será que tem um monstrão aqui, galera? Ó, não tem um monstrão aqui. E conseguimos completar a parada aqui, tá, rapaziada? Então, ó, pronto aquele like. Tamo junto. Abração. Fui.